gente, mais uma vez, ligados na Pokézon. Como alguns viram uns dias atrás aí lá na Casa do Carvalho, teve um sorteio para definir a ordem desse desafio. Mas você que tá vendo agora, se você ainda não entendeu, eu vou dar uma explicaçãozinha rápida de como é que funciona essa tag. Grosso modo, o Eu Escolho Você é um desafio no qual os participantes têm que adivinhar até 3 Pokémon com apenas 2 dicas cada um. Parece difícil, e é. A ordem no desafio foi sorteada. Além disso, a partir do momento que o desafiante postar o vídeo, o próximo da lista, nesse caso agora, o Mr. Pokéblaze, tem até uma semana para responder. Hoje eu vou abrir aqui a edição de 2019 do desafio. Eu conto com todo mundo que está participando e com vocês também. O primeiro Pokémon do Eu Escolho Você desse ano é de um tipo puro, mais precisamente do tipo água. Não é água elétrico, não é água e veneno, é só água e ponto. A segunda dica dele é que é algo bem luminoso, sim. O seu nome faz alusão a algo brilhante. Essas são as dicas do primeiro monstrinho. Agora, toca pro segundo. Pra começar, ele é bem grande, maior que um Charizard até. Em outras palavras, ele tem 180 cm, 1,80 m. Agora a segunda dica, pra confirmar. Um dos models dele acabou virando um meme, a forma dele de andar mais precisamente. E por último, mas não mais fácil, a gente tem um monstrinho da sétima região, também conhecida como Alola. Em outras palavras, é um Pokémon entre Rowlet e Melmetal. Brincadeiras à parte, seu nome também tem graça. De certa forma, a pronúncia dele lembra uma certa jogada do futebol. E bem, é isso. O desafio vai começar comigo hoje. Eu vou falar os 3 Pokémon e passar ele para o próximo da lista, o Mr. Poké. Ele vai desafiar o Lucas, o Poké MX, que ia passar pro Andy, ou o Furipe, no caso a Estação HD, Camaleão, Vannis do Recreate, a Lia da Central Pokémon, o Liv, o Ômega, a Casa do Carvalho, que depois de tudo isso vai me desafiar de volta. E aí eu encerro Eu Escolho Você 2019 anunciando o vencedor dessa edição. Então é isso, aqui começa a segunda edição do desafio Eu Escolho Você. Vocês aí já sabem quem são esses Pokémon? Deixa aqui nos comentários para ajudar o próximo da lista. Por falar nisso, seguindo aqui a ordem do sorteio, Mr. Poké, eu escolho você! A gente se vê de novo daqui a algum tempo. Até a próxima, fui!